Fala, seus cameraman, como é que vai? Tudo suave na espaçonave. Que olhando pra essa cara aí? Olha lá, rapaziada. Olha lá, olha lá. É pro teu canal. E daí você fala que eu te gravo. Não pode falar nome, senão não entra pro canal. Olha lá o bicho passando lá no fundo. A gente vai ter que passar por esse matinho aqui? A gente não vai pegar esse matinho aqui. Aqui o quê? Olha louco, ela tá... Lembrando, né, seus cameraman, eu vou logo pedindo lá de começo que vocês deixem o like, se inscrevem no canal e ativem o sininho pra ajudar muito aí, rapaziada. Que vocês são... Fala aí o que tem que falar, gata. Fale. Mas tem que falar, né? Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber todas as notificações dos vídeos e comenta se vocês gostaram. É isso mesmo, galera. Que vocês ajudam aí. Vocês são pica, mano. Vocês são tudo. Olha a mata, velho. Olha a mata. Um dia a gente talvez pode ter... começar uma série aí no canal, né? Uma série de... tipo, meio que do Resende, né? Tipo... Quero testar uma coisa. Primitivizão. Testar o quê? Olha a folha caindo, olha a folha caindo. Perdemos, porque a gente é cameraman, a gente tem que gravar tudo, a gente cameraman. Tomara que apareça um lagartão que eu vi aqui, porque é muito legal. Galera, eu vou editar o vídeo aí mó legalzão pra vocês, tá? Os vídeos que eu gravei ali, tipo, não notem, cara, porque vocês não estão conseguindo escutar minha voz, mano. Cada dia eu tô mudando, velho. Cada dia. Mas agora, pra sempre eu vou deixar super câmera. Porque, né, eu gostei. Não sei se tem aí mais vídeos que tem galera super câmera, mas passou na minha cabeça isso. E eu vou sempre chamar vocês de super câmera. Man. Aqui tinha uns urubu, galera. Aí a borboleta passou. Eu acho que vai chover, velho. Aqui, ó, rapaziada. Olha lá o tamanho do negócio, velho. Lá no fundo. Lá, ó, galera. Como é... Imagina se a gente subir ali, velho. E morrer. Virou, né? Calma aí. Não tô conseguindo esticar. Aí, galera, deve estar aí muito ruim. Por quê? Por quê, galera? Olha onde ela tá, mano. Eu tenho que apurar. Porque eu gravo no celular. Também. E eu posso trazer uma série. Tipo de primitivaço. De primitivaço, galera. Eu vou outra vez perguntar para meus amigos se eles querem. A gente faz uns vídeos aí de primitivos. Uma nova série pra vocês. Você pode fazer isso aqui, ó. Aí você, quando você for fazer isso aqui, pausa o vídeo. Aí chega, vai fazer isso aqui, ó. Só que não tem como pausar isso aqui. É só no outro que eu vou gravar hoje de tarde. Sabe por quê? Porque eu tô gravando pelo YouTube. E outra hora eu vou ter que gravar pelo YouTube. Que daí eu vou poder cortar um pouco o vídeo, né? Porque eu acho que também esse daqui tá ficando grande. Mas tá quase. Eu vou fazer quase tudo pros meus inscritos. Se eu tenho alguns, né?
porque eu não tenho nenhum até agora. Hã? A abertura é tipo de um leão de fogo. É assim, fala, seus cameramans. Meu Deus, galera. A minha tia Agatha, ó. Ela foi pra lá, tá? Temos nosso do pet. Ah, velho, coitadinho, mano. Olha aqui, galera. Ah, velho, olha aqui, mano. Eu não vou tocar nele, velho. Mas olha aí, ó. Ah, mano. Coitado do passarinho, velho. Deve ter mais um aqui, sério. É muito pequenininho. Tá, mas galera. Sério. Tô muito triste, velho. Eu vou ir lá onde que minha mãe trabalha, porque ela vai trazer coisas. Ah, galera, e eu vou postar outro vídeo. Mas eu acho que hoje é 1 hora, hoje é outras horas, né? Quando eu vou ter que colocar meu celular e carregar. Daí eu gravo pra vocês. Pois então, o que eu estava falando? Oi, prof. E eu vou gravar, né? Vou gravar mesmo. Talvez eu comece uma série. Uma série. Olha a minha mãe vindo. Vamos aqui, né? Olha a minha mãe lá no fundo. Que ela é minha mãe. Daí, galera. Ô, louco, quase que eu caio aqui, velho. Minha mãe tá ali. Mãe, eu tô gravando vídeo pro canal. Tô gravando vídeo. Gravando vídeo pro canal. Mãe, mas eu não vou ir hoje, eu vou amanhã. Então deixa que amanhã eu vou buscar. Tá. Gente, esse cabelo todo lá buscar, tirar no pé. A Agatha tá indo lá. Só que pega um que tenha desenho, tá? Galera, minha mãe, eu não vou ir hoje, galera, porque eu preciso gravar vídeo pra vocês. É que tipo meio... Nossa, que tá um sol, velho. Tá um sol, mano. E eu vou gravar um vídeo pra vocês hoje, né, galera? Olha a Agatha. Ela não foi ainda. Fica aqui um pouco na sombra. Ai. Olha só, galera. Olha o negócio que aqui. Aqui, olha os bichinhos ali, ó. Comer. Deixa eu achar um bem loucão aqui. Ai, louco. Veja ali. Ali, ó, bicho. Ali ele correndo. Fique quieto, rapaziada. Meu Deus, quase que eu caio aqui. Meu Deus, quase que eu caio. Mano, hoje é meu dia de azar. Só que não, porque vocês estão comigo. E vocês são os cameramen. Eu só tô falando isso, sabe por quê, galera? Que eu amo vocês. Isso mesmo. Todo mundo que grava vídeo ama os inscritos. Não só pelo dinheiro. Pra vocês notarem que os outros existem. Então, né, galera, não vou falar muito disso. Olha a horta ali do pet. Não dá pra ver direito, mas olha ali. Olha aquele. E eu vou subir por aquele negócio. Galera, vamos tentar subir. O meu celular vai cair, rapaz. Eu não consigo subir. 1, 2, 3. O quê? Uou. A professora já veio, né? Olha lá, galera, que negócio não é tão grande. A mãe nem entendeu que eu tava gravando vídeo pro canal.
Eu falei assim, fala oi pra galera, mãe. Minha mãe falou assim, vai. Falou, cara, que eu tenho. Meu Deus, olha o tanto de mosquito. Não dá pra ver aí, mas olha o tanto de mosquito. E tá a imagem muito ruim, galera, porque eu uso o celular, né, galera? É tipo, não dá muito. Ó, minha professora. Oi, prof. A gente A tá... mãe mandou eu vir buscar os temas. Não. Eu tô gravando vídeo pro meu canal, prof. Eu nem sabia que a professora ia vir. Galera, eu tava pensando agora aqui, uma boa, muita ideia boa. Sabe aquele mato lá que a gente passou? Vocês sabem, né? Vocês sabem que é aquele mato lá nós passamos. Não vai ser lá, não. Vai ser em outro. Em outro mato. A gente. Poderia. A gente não. Nós. No canal. A gente poderia fazer o quê? Então, a gente sobrevivência. Só que também a gente podia gravar um vídeo. Aqui o meu... Calma aí, galera, que me interrompeu aqui um negócio que louco. Calma aí. Olha só a cor do prego. Pintaram. Vamos ver se eu acerto hoje. Caíram quase perto do bichinho lá que morreu. Meu Deus, uma abelha, viado. Mano, tá cheio de abelha lá. E aqui tem uma grandona atrás de mim. Então, virou, eu tô trancado. Tem que pular aqui. Imagina eu virar um mortal. Né? Não dá, porque eu não consigo. A imagem tá muito ruim aí, eu sei, galera. Porque eu tô usando o celular. Por isso eu esqueci de deixar o like. Uma câmera. Porque, né? GoPro câmera. GoPro é uma câmera. Claro que todo mundo sabe. É câmera minha. Vocês são câmera minha. Vocês são tudo. Vocês olham com os olhos. Olha aqui, olha lá. Olha aqui, olha lá. Olha aqui, olha lá. Olha aqui, olha lá. Olha aqui. Ai, que saudade danada. Lá de trás da rua, lá de trás. Não sei cantar. Olha o tamanho da abelha querendo me matar, velho. Eu tô cercado porque tem outra ali em cima. Então, esse foi o vídeo. Deixe seu like, se inscreve no canal pra ajudar aí, rapaziada. Então, falou seus cameramen. Ai, meu Deus, a abelha tá vindo.